Felipe Gabriel e o passe para o Andrezinho. Aí o Andrezinho vai tentando chegar na linha de fundo. Dois no meio, ele fez o toque. Olha o Elkson! Gol! Elkson! De letra na primeira bola que chegou à área. O cruzamento do Andrezinho estava livre pelo meio para a festa do torcedor do Botafogo. Um minuto de jogo. Elkson se livrou da marcação. Condição legal no meio da área. O Botafogo sai para o ataque na primeira bola. Elkson. Um para o Botafogo. Saiu para vibrar. Para abraçar primeiro ali o Felipe Gabriel.